numa comunidade da Mangueira para fazer a doação dos brinquedos que a gente conseguiu arrecadar no encontrinho de Natal. Então, a Gabi, que era a dona da Lilac, a Evelyn não pôde vir. Então, assim, a gente já tá com as crianças aqui na fila organizando para distribuir os brinquedos. E a gente está muito feliz para contribuir com isso. Qualquer pessoa que possa contribuir depois também, a gente vai deixar todos os dados. É aqui na Mangueira, no Rio, no IBGE. São crianças muito humildes, família que não tem nada, nem o que comer. E a gente queria muito. A doação pode ser o ano inteiro, para quem puder ajudar, seja com roupa, seja com alimento, com brinquedo, seja com o que for. Qualquer coisa que faça as crianças que vivem numa condição precária, assim, absurda, é válido, tá? Então a gente vai deixar todos os dados direitinho, mas a gente queria deixar registrado isso pra vocês que conseguiram, que doaram aqui, e mostrar o quanto vai ser muito feliz para as crianças aqui, tá bom? Então vamos seguir os aqui, neném, aqui, ó. Abrindo para saber o que é de menino e o que é de menina para entregar direitinho, não ter problema na hora deles abrirem. Então a gente está abrindo todos os brinquedos. Eu tô tentando achar a roupinha. Vai, Micaele! Ei, Micaele! Você é linda! Prometo que a tia volta aqui, viu, Micaele? Eu não vou esquecer de... Ei! Ei! Gostou da bola? Gostou da bola? Vai ser querer jogar de jogador de futebol? É? Qual que você gosta mais? O do Flamengo? Ah, toca aqui. Sou flamenguista. Já é. Gostou do Papai Noel?